Também não vou te emprestar minha moto, muito mais legal. Não queria mesmo? Nossa! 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 Minha mamãe queria um novo, e o seu? Compartilhar com vocês cada vez mais diversão! Uê! Então, fica ligadinho aí e vai! Olá, eu sou a professora Florentina. Enfim, eu dou aula nessa escola há muito tempo. O nome dessa escola é Escola Maluca. Eu não sei o porquê que os donos colocaram esse nome. Hoje é o primeiro dia de aula antes das férias e eu estou esperando meus queridos alunos chegarem aqui na sala de aula. Bom dia, professora! Bom dia, Tibidinha! Pode se sentar! Que fofinha! Eu sou Gibi e eu adoro ler Gibi. Bom dia, professora. Bom dia, Super M. Sente-se no seu lugar. Claro. Oi, eu sou a Super M. Eu sou uma super heroína. E uma super heroína tem que ir pra escola e dar bom exemplo. Super M, eu trouxe dois gibis que eu vou emprestar. Eu quero, eu posso escolher. Pode, calma aí. Atenção para a chamada vocês duas. Já que os outros alunos ainda não chegaram, eu já vou fazer a chamada mesmo assim. Porque senão daqui a pouco a aula acaba e a gente não começa. Lady Bella. Voltou. Lady Bella não veio ou tá se escondendo, meninas? Ela faltou mesmo. Ela faltou. Super M. Presidente. Fada do Dente. Faltou. Gibi-gi. Gibi-gibi. Menina Unicórnio. Faltou. Princesa Bela. Faltou. Nossa, muita gente faltou hoje, hein? É porque é o primeiro dia de aula também. Primeiro dia de aula sempre é assim. Ai, eu amo o primeiro dia de aula. Porque sempre quando é primeiro dia de aula, a professora nunca dá matérias. Sempre dá coisas super legais. Quem disse isso? Ela vai dar matéria hoje sim. Eu tô escutando, tá? Como assim eu não vou dar nada no primeiro dia de aula? Eu vou dar coisas muito importantes. Pode não ser importantes pra vocês, vocês devem não estar achando importante o que eu vou dar pra vocês. Mas tudo conta como matéria, tá? Tudo aqui é estratégia. Então, vamos começar pela Super M. Super M, o que você fez nas suas férias? Eu?
Salvei o mundo! Prendi a Charlotte Peruquese. A Charlotte Peruquese? A maior vilã dessa cidade? Sim, ela escalou na prisão a vida toda. Pode clicar aqui nos cards e assistirem eu prendendo essa vilã. Ah, que legal! Muito bem, Super M! Parabéns! E você, Gibigi? O que você fez nas férias? Eu li 578 gibis. Nossa, só isso? Tô brincando, são muitos! Eu não consegui ler nenhum gibi, mas eu li vários livros, claro. Então, meus queridos alunos, nós vamos começar com a aula de história. Não, história não! Eba, história sim! Professora, você sabe por que o Napoleão era sempre chamado para as festas na França? Não, por quê? Porque ele é Bonaparte. Oh, não! Tá, eu desisti da aula de história. Depois dessa, eu desisto de dar aula de história pra vocês. Eba! Vamos! Vamos pra outra aula. Eu vou dar uma revisão pra vocês. Não! Super M agora vai pra você. 2 litros de leite atravessaram a rua e foram atropelados. Um deles morreu e o outro não. Você sabe por quê? Sei, sei, sei! Porque um deles era longa vida. Ah, não! Gibigi? Sim, professora. Vamos agora para a revisão de ciências. Você sabe como as plantinhas são muito importantes para nós, para a nossa vida. Sim. Agora você sabe por que as plantas não falam? Sim, essa eu sei. Porque elas são mudas. Super M, silêncio, por favor. Que foi isso, Super M? Por que você tá chorando? Meu Deus! Porque eu acabei de saber que o dono da fábrica Estel morreu. Ah, mas foram muitos anos isso, né, Super M? Sim, mas os meus lábios ficaram desapontados. Muito engraçadinha, né? 0 pra você. O quê? O quê? Eu não fiz nada, só te contei o que aconteceu. Muito engraçadinha, né? 0 pra você. O quê? Ah, não. O quê? Tudo bem, então. Eu vou pensar aqui em alguma coisa pra vocês melhorarem essa nota de hoje do primeiro dia de aula. Vamos agora pra aula de artes. E, ó, vocês vão fazer uma slime. Vão ter que fazer uma slime. Mas só que, ó, eu quero ver qual vai ser a melhor slime. A slime melhor. A slime mais bonita. Vocês vão ter que fazer. Isso daqui vai ser uma batalha de slime. Vai ser Gibigi contra Super M. Que comece a batalha de slime. Vamos começar! Começou! Cola, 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 cola! Eu vou ganhar! Vamos ver qual aluna vai ser mais criativa! Gibigi está colocando cola branca. As 2 alunas colocaram cola branca. Estão misturando. Agora qual será que a cor que a Super M vai escolher? Ela pegou o azul. Super, agora a Gibigi vai escolher qual cor? A Gibigi vai escolher qual cor? A Gibigi escolheu o verde. Será que a
cor verde é a cor preferida da Gigi. A camisa dela dá uma desconfiança para nós. Gigi mistura, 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 mistura. A Super M também está misturando, acelerando. E vamos ver quem vai ganhar a essa batalha. Elas estão ansiosas. Estão mesmo. Elas estão muito ansiosas. Agora o que será? O que será que a Super M vai pegar? Ela está olhando, ela está indecisa, está muito ansiosa. E ela apontou. Espuma. Ela pegou espuma. A Gibi ainda está misturando a cola. A Super M está meio atrapalhada com a espuma, gente. Isso é verdade? Então, acho que é a espuma. A Gibi não sabe se vai colocar espuma ou se não vai. Ela está meio indecisa. Eita. E ela falou, eita. A Super M está lá, acelerada e misturando e com cara de desconfiada. Creme, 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 creme. Nossa, a Super M já vai para o terceiro passo. Vamos ver o que, que vai dar. O que, que vai dar essa batalha de slime? A Super M pegou um glitter cacheado, super fino e ultra brilhante. Opa, Gibi pegou creme. Olha, ela está botando gotinhas de creme. Será que vai fazer diferença? Super M está colocando glitter. Muito glitter. Ela delicadamente está fechando o pote. Agora o que será que a Gibi vai escolher para a sua slime nessa batalha de slime? E ela pegou esse glitter rosé. Ela vai colocar um glitter rosé. Aqui tá pronto, cadê? E ela colocou. E tá muito lindo. Tá muito lindo esse rosé. E ela tá colocando mais. E a Super M pegou o glitter azul. Olha como tá ficando o slime da Super M. Está lindo demais, está muito brilhante, está incrível. A Gibi está misturando e está muito lindo esse slime da Gibi também. Nossa, eu acho que vai ficar muito, muito na dúvida, hein, gente, de qual vai ficar melhor. Agora nós vamos entrevistar os participantes dessa batalha, começando pela Super M. Super M, Super M, é, você acha que você vai ganhar essa batalha? Claro que eu vou ganhar e vou salvar muitas mais vezes o mundo com a minha slime. Essa slime então vai ser poderosa, Super M? Sim, vai criar poderes. Para salvar o mundo? Sim. Mas de que maneira? Você pode falar? Eu posso. Não, é surpresa. Tudo bem, muito obrigada, Super M. Tchau. Gibi, Gibi, como você está se sentindo participando dessa batalha? Ah, tá bem legal. Mas... você acha que você vai ganhar? Vou. Vai? Muito obrigada, Gibi. E agora a Super M pegou bolinha de isopor. Como será que vai sair essa slime da Super M? Ela falou que tem superpoderes nessa slime. Ela tá colocando leve. Tá pegando bolinha de isopor congelante. A Gibi também pegou bolinha de isopor congelante para colocar na slime dela. Como será que vai sair esse slime da Gibi? Posso botar? Nossa, a Super M está ansiosa, está pulando igual pipoca, querendo saber o que ela pode colocar mais. Você, pessoal de casa, pode ajudar a Super M a decidir o que ela pode colocar. Ela pegou alguma coisa, o que será? Verde. Verde. A Super M está colocando mais azul. Agora ativa! Bye, bye.
E você? Agora eu vou botar massa de EVA dentro. Minhas meninas estão se preparando para colocar a massa de EVA e vamos ver. Agora que elas acabaram de colocar a massa de EVA, elas vão misturar. E a Super M começa a misturar. E a slime tá ficando muito boa, muito perfeita. Olha essa cor azul da cor da neve. Agora vamos ver a slime da Gibidi! E a slime dela tá muito boa, sendo misturada também com a massa de Eva! Está muito perfeita, muito perfeita! Agora chegou a hora dos pompons! Gibidi vai colocar os pompons. Será que vai ficar bom? Será que vai ficar bonito? Gente, vai ser muito, muito, muito difícil essa batalha de slime. Então vamos para a primeira demonstração. Vai, Super M. Vamos começar pela bolha. Ah! Olha que bolha. Tem que ser bolhão. O nome da minha vai ser divertida.